Fala pessoal, estou fazendo aqui uma demonstração do Sega Mega Drive 3 da Tectoy, 60 jogos na memória. Uma lista dos jogos clássicos, tem alguns bons, assim, uns 10 bons, e a maioria são jogos mais fracos, né? Do Mega Drive, mas tem títulos bons. Os que eu mais gosto são os shooters, né? Que são aqueles jogos de navinha. Acho bem legal. Vou jogar um aqui para vocês verem que eu gosto muito, que é o Arrow Flash. Não, deixa eu ver o que tem aqui para jogar. Vou ser divertido. Cadê? Não. Deixa eu ver. Vou jogar esse aqui que é um shooter, Fire Mustang. Mustang de fogo. É um shooter, jogo de navinha. Esse Mega Drive é bom porque já vem com a coletânea, né? Mas eu tenho que comprar mais jogos pro meu Mega Drive. Você percebe que é um jogo que aborda a Segunda Guerra, provavelmente. Vamos lá? É um jogo de 91. Esse aqui não, você não, ele atira, mas você tem que ficar apertando. Tem uns shooters que você segura. No caso é o botão A. Vamos lá. Campo de batalha. Preciso comprar um outro controle desse. Esse controle aqui é o original da Sega. Os outros que eu tenho são piratas. Os piratas são muito ruins. Pretendo comprar um. Só um original custa uns 50 conto. É quase a metade do preço que eu paguei no aparelho. Vixe! Paguei R$ 100 no aparelho. Vamos lá. Difícil. Os jogos do Mega Drive não tem save. Pouquíssimos jogos tinha bateria, cartuchos tinha bateria com save, e a característica é a dificuldade. Muito, é um jogo que você tem que. Ixi. Você tem que se empenhar neles, porque é muito difícil, muito difícil. Isso aí, vamos ver mais uns jogos aí.